mais exclusivas da Scorpions. As proibidas da Scorpions. Scorpions e Scorpions. Scorpions Dance Club, na porta do Flashback. Scorpions, a máquina do som, original e imortal. Contamos com a sua presença, onde a Scorpions possa passar nas cidades e todo o território nacional. Você é o nosso convidado especial para reviver e matar as saudades da nostalgia dos bailes e clubes das décadas de 70, 80 e 90 e início dos anos 2000. Song.